Outro, outro. Gate 1. Botei gate. Acho que tá no outro wall, né? Falta um, falta um. Tá no sanduíche. Faltou slay. Pera aí, meu, pera aí, pera aí, vista, pera aí, olha ali que tiro este. Ali bomba, ali bomba. Correu, bomba. Falta o slay. Falta um. Falta o Olof. Falta. Sanduíche. Oh! Que é isto? Boa, ok.